E a revista Acontece 52 traz como capa o casal Rose e Leandro Mantelli, proprietários do restaurante Divino Trato em Canoas. Eu conversei com eles e eles me comentaram a sua opinião referente à revista Acontece. A revista que é pioneira no segmento da comunicação em Canoas e região metropolitana. Vamos conferir então? Para nós, do Divino Trato, é um orgulho poder participar da capa dessa revista tão conceituada em Canoas, pioneira, que retrata os acontecimentos da cidade e que está na cidade inteira, né? Onde a gente vai, a gente encontra uma revista, uma edição da revista. É uma forma de se aproximar ainda mais dos clientes e prestigiar toda a equipe liderada pelo Martini e também pela Juliana, a equipe da Acontece. Gostaria de agradecer aos nossos apoiadores, Cervejaria Devassa, Di Fratelli, Especialíssima, o Armazém e Ateliê de Evento. Hoje, apoiada pelo make e cabelo Davi Silva, do Armazém, e a Armazém Boutique, com essa blusa maravilhosa. Leave my heart open, but it stays right here in its cage. I know that in the morning now, see us in the light upon the